Menos impostos para carros zero quilômetro. O anúncio foi feito pelo governo em reunião com representantes do setor automotivo. Os descontos podem chegar a 10,5% para veículos que utilizam mais peças nacionais e que poluem menos. No pátio, milhares de carros novos à espera de um comprador. Hoje, no Brasil, o veículo novo mais barato custa cerca de 70 mil reais. E quem quiser ter um zero quilômetro na garagem tem que desembolsar 70% do valor à vista. Interessados até que tem. O que falta é dinheiro. Por isso, a intenção do governo federal é fazer a roda da economia girar, com estímulos para a indústria como meio de facilitar o acesso da população a carros populares. O setor automotivo é um dos que mais impacta e movimenta a economia brasileira. Responsável por 20% do PIB industrial nacional, a expectativa é de que a indústria de automóveis no país consiga, com os incentivos, alavancar toda a cadeia produtiva ligada ao setor. As medidas anunciadas são para os veículos que custam até 120 mil reais. E as propostas de estímulo são por tempo limitado e levam em consideração três condições: a social, a eficiência energética e a densidade industrial. A indústria que atender a esses critérios poderá ter vantagens fiscais em IPI pis e cofins com descontos que variam entre 1,5% e 10,96%. Se você for bem nos três, o meu carro é mais barato. Ele é muito eficiente, polui menos e ele tem uma alta densidade industrial no Brasil. Ele vai ter um desconto maior. Os anúncios foram feitos após a reunião do governo com representantes da indústria, de montadoras e de trabalhadores por meio de centrais sindicais e já poderão surtir efeito no escoamento dos veículos que estão em estoque nas montadoras. O Ministério da Fazenda terá 15 dias para fechar essa questão tributária e emitir um parecer. O preço, cada montadora tem a sua política. Mas, pelos números que vêm sendo apresentados, é muito possível termos preços abaixo de 60 mil reais.